E aí, pessoal, bora lá para nossa lição de hoje. Hoje é terça-feira, lição 24, parte 2. A parte que a gente escreve o hiragana e os verbos, né? Lê os kanjis e escreve em hiragana. A Sara tá aqui comigo para fazer essa parte. Falou aí, pessoal, Sara. Bom, vamos lá. Quais são os kanjis que a gente está treinando essa semana? A Sara não estava ontem. É o kanji de Tanoshi. O que é Tanoshi, Sara? Divertido, legal. O Taimasu, o tal. Uchi. O que é Uchi? Dentro. Pode ser interior também, interno. Soto. Fora. E aqui eu coloquei a palavra Gaikoku. Gaikoku, que é fora do país, né? Então vamos lá, eu vou treinar aqui o kanji com vocês. Depois a Sara vai fazer o hiragana pra gente. Eu sou, você também. A gente. Você nasceu aqui, mas os seus documentos é Gaikokujin. Bom, Tanoshi é o kanji de Shiro. Faz aqui de cima para baixo, de baixo para cima, de cima para baixo, de cima para baixo. E um ki aqui embaixo, aqui, né? Uma árvore. Tano-shi. Tano-shi. Divertido, legal e pode ser também interessante, né? Shiro. De cima para baixo, de baixo para cima. De cima para baixo, de cima para baixo. E o ki aqui. Tano-shi. Eu decoro que o sol fica brincando com um brinquedinho dele ali em cima, um chapeuzinho. Ele fica brilhando, com esses negocinhos aqui em volta, junto com a árvore. Daí fica divertido. Isso que a senhora tá falando, porque aqui você tem o sol, né? Aí ele tá com o chapéuzinho brincando, aí ele tá tipo brilhando, né? Tá divertido em cima da árvore. Bom mesmo, pra lembrar é bom. O taimasu, o que que é o taimasu? Cantar. O ta é canção, né? Então vamos lá, vou fazer o kanji de uta aqui primeiro. É um traço, kuchi, desceu. Mais um traço, kuchi, desceu e subiu. Aí você faz ku. E depois você faz o hito. O ta. E ma. Su. Utaimasu. Utaimasu. Lá mais uma vez. Ichi, kuchi, desceu. Ichi. Kuchi desceu e subiu. Ku e o hito. Uta. I. Ma. Su. Utaimasu. Cantar, né? O verbo cantar. No caso, no dicionário vai estar como utau. Uchi. Como é que faz o kanji de uchi? Presta atenção aqui, Sara, que depois você não vai saber o kakijun. Faz um traço na lateral. Começa a fazer o cercado aqui, mas só para aqui, né? Sobe. E um hitô dentro. Uchi. Dentro ou interno, parte interna, interior. Uchi. Uma vez. Uchi. Mais uma. Uchi. E a última vez aqui. Uchi. Aí o contrário. O ti é dentro, né? Ele tem a leitura nai também. Por exemplo, dentro do país, naikoku, né? E aqui o soto. Shitsunai, a Sara falou que é dentro da sala de aula, né? Dentro da sala, né? Shitsunai. Se você for no McDonald's, no Mr. Donuts, né? Eles. Donuts e donuts.
Eles vão perguntar para você se você vai comer dentro da loja ou vai levar para casa. No caso, levar para casa é mochikari, né? Mas dentro da loja é tenai, tenai, tenai. O nai é esse kanji aqui de uchi. Se tiver fazendo um barulho aí, aqui tem políticos passando na rua, estão fazendo campanha política e estão falando um megafone ali fora. Não sei se dá para captar aqui na câmera. Mas vamos lá, agora o soto. Que ele tem a leitura gai também, né? É um tá e um tô. So, vamos lá de novo. So, so. Mais uma vez. Soto. Fora, né? Lado de fora. Sotogawa. Sotogawa é o lado de fora. E a palavra gaikoku que eu coloquei aqui para a gente aproveitar nosso espaço aqui, né? É o soto, gai. E o koku é o kanji de kuni, que é país, né? A gente já fez esse kanji. Eu acho que já fez, né? Bom, e pelo menos em aula a gente já aprendeu. Ele é do itinense, Sara? Ou do ninense? Gaikoku. Gai. Deixa eu escrever aqui. Gai. Opa, esqueci de escrever aqui. Koku. Gaikoku. Aqui o gai. Mais uma vez o koku. É o kuni. Então, gai. Beleza, pessoal? E agora a gente vai fazer no nosso cochilo aqui. A Sara vai fazer pra gente a leitura das palavras Kaku no naka ni hiragana de kanji no yomikata o kaite kudasai. Pode ler pra gente já, Sara, e já ir escrevendo as palavras. Primeira palavra, divertido. Tanoshi. Tanoshi. Pode escrever lá, Tanoshi. Tanoshi, divertido. Cantar, verbo cantar. Utaimasu. Utao, utaimasu. Cantar uma canção. A parte de dentro. Uchi. Eles usam muito falar assim, o lado de dentro, uchigawa. Uchi. E a parte de fora. Soto, eles falam também Sotogawa, o lado de fora. Soto. E encerramos já a nossa lição, foi rapidinho, né? Fiquem com Deus e até amanhã. Dá tchau, pessoal, Sarama. Pessoal. Tchau.